Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz do Senhor Jesus, tudo bem com vocês? Comigo e minha família, louvado seja Deus, como sempre, Deus tem nos sustentado. Estou aqui com mais uma receitinha para vocês, né, para compartilhar. Eu já amassei 700 gramas de mandioca. Aqui, o povo, é mandioca que eu cozinhei bem cozidinha, sabe? Escorri, tirei as linhas tudo, amassei, coloquei mussarela, cebolinha e salsa. E fiz uns palitinhos. Pela primeira vez eu fiz. Olha aqui, gente. Olha. Palitinhos de mandioca com queijo. Queijo, né? Ou mussarela. Enfim, vamos ver como é que ficou. Ó. Olha, gente. Ficou bem assim, bem apetitoso, viu? Bem quente, né? Porque coisa com queijo é muito quente. Vou pegar um cafezinho. Aquele cafezinho quentinho. Olha, meu povo. Bem gostosinho mesmo, viu? Ficou bem bom. Gostei. Mas essa quantidade aqui, eu vou ligar para o Maico, mas a mulher dele e a Valentina vim para me fazer para eles. Que aqui em casa, antes de ficar, eu só extraio as coisas, apesar que eu posso enrolar e congelar. Bom. Palitinhos de mandioca. Olha só, gente. E deve ficar muito bom também com um cremezinho que eu faço. Gente, é um molho rosé que eu fiz aqui com maionese, mostarda e ketchup. Aí sobrou um pouquinho. Eu gosto, gente, de guardar de vez em quando alguns potinhos assim, para umas coisinhas pouquinho, né, para estar guardando também. Olha aqui. Maravilha. Eu super recomendo, viu? Bom, gente. Eu fritei só 5. Mas eu como pouquinho na parte da manhã, eu como muito pouco. Bom. Muito bom. O queijinho fica até puxando. Me conta aí, pessoal, como é que tá o clima de vocês aí, na região de vocês, porque Minas tá chovendo, viu? Hoje já choveu uma chuvinha boa, o tempo tá fechando todo. Minas, esse ano, tem chovido bastante mesmo, como sempre, né? Todo ano chove muito. E ainda temos praticamente todo mês de agosto ainda, é sempre eu, né, dando as minhas mancadas. Temos todo o mês de fevereiro, né? E março ainda chove bastante. Portanto, tem até a chuva que fala dia 19 de março.
É dia da chuva que fala, enchente das goiabas, chove bastante. Mas graças ao bom Deus, a nossa cidade, eu não lembro. A única chuva forte e perigosa que deu aqui foi há 33 anos, quando eu estava grávida do meu menino do meio, do Uder. Deu uma chuva, gente, muito pesada mesmo. Não era nem chuva, não tinha nem gota de água, era tudo gelo, puro gelo. Quando, para nós sair da nossa casa nessa época, meu pai teve que pegar o carrinho de mão e tirar o gelo que estava tampando a porta e o degrau para nós sair da nossa casa. Aí nós saímos pela primeira vez, nós em telhado, as ruas, tudo lotado de gelo, gente. Cada pingo que caía era tudo gelo. Mas graças a Deus não deu destruição, não deu nada. Então a nossa cidade, louvado seja Deus, ela é bem abençoada. E também, né, a gente, assim, aqui tem muitas pessoas tementes a Deus, né? Deus, então Deus ouve. Muito bom. Eu espero que aí também na região de vocês a chuva esteja tranquila, mansa, né? Que Deus esteja cuidando de todos nós, todos os dias. Então, meu povo, o meu vídeo hoje foi esse aí, né? Biscoitinhos de mandioca, amassadinho com cebolinha e salsa. Foi mais ou menos umas 700 gramas de mandioca. E eu cozinhei, comi os dois pedacinhos, depois amassei e fiz essas delícias de petisco aqui. Então eu super recomendo. Então até mais tarde com a palavra do Senhor. Finalizamos sempre, né, com a palavra de Deus. E aí, meu povo? Enrolei mais o restante dos palitinhos, vou congelar. E depois eu vou fritar para o Maico, mais a Gabriela e a Valentina. Super recomendo, viu? Olá, meu povo. Bom dia, boa tarde, boa noite. A paz do Senhor Jesus, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Comigo e minha família, né? Como sempre, louvado seja Deus, e tenho sustentado. Hoje eu vou compartilhar com vocês aqui o comecinho, o início da Bíblia, em Gênesis, no capítulo 1, sobre a formação do universo, né? Tem o título assim: A Criação do Universo e da Raça Humana. No começo, Deus criou os céus e a terra. A terra era um vazio sem nenhum ser vivente e estava coberta por um mar profundo. A escuridão cobria o mar e o Espírito de Deus se movia por cima da água. Então Deus disse: que haja luz. E a luz começou a existir. Deus viu que a luz era boa e separou da escuridão. Deus pôs na luz o nome de dia e na escuridão pôs o nome de noite. A noite passou e veio a manhã. Esse foi o primeiro dia. Então Deus disse: que haja no meio da água uma divisão para separá-la em duas partes. E assim aconteceu. Deus fez uma divisão que separou a água em duas partes. Uma parte ficou do lado de baixo da divisão e a outra parte ficou do lado de cima. Nessa divisão, Deus pôs o nome de céu. A noite passou e veio a manhã. Esse foi o segundo dia. Aí Deus disse: que a água que está debaixo do céu se ajunte num só lugar, a fim de que apareça a terra seca. E assim aconteceu. Deus pôs na parte seca o nome de terra. E nas águas que se haviam juntado, ele pôs o nome de mares. E Deus viu que o que havia feito era bom. Em seguida, ele disse: que a terra produza todo tipo de vegetais, isto é, plantas que deem sementes e árvores que deem frutas. E assim aconteceu. A terra produziu todo tipo de vegetais, plantas que dão sementes e árvores que dão frutas. E Deus viu que o que havia feito era bom. A noite passou e veio a manhã. Esse foi o terceiro dia. Então Deus disse: que haja luzes no céu para separarem o dia da noite e para marcarem os dias, os anos e as estações. Essas luzes brilharão no céu para iluminar a terra. E assim aconteceu. Deus fez as duas grandes luzes, a maior para governar o dia e a menor para governar a noite, e fez também as estrelas. Deus pôs essas luzes no céu para iluminar a terra,
para governar o dia e a noite e para separarem a luz da escuridão. E Deus viu que o que havia feito era bom. A noite passou e veio a manhã. Esse foi o quarto dia. Deus disse: que as águas fiquem cheias de todo tipo de seres vivos e que na terra haja aves que voem no ar. Assim Deus criou os grandes monstros do mar e todas as espécies de seres vivos que em grande quantidade se movem nas águas, e criou também todas as espécies de aves. E Deus viu que o que havia feito era bom. Ele abençoou os seres vivos do mar e disse: aumentem muito em número e encham as águas dos mares, e que as aves se multipliquem na terra. A noite passou e veio a manhã. Esse foi o quinto dia. Então Deus disse: que a terra produza todo tipo de animais, domésticos, selvagens e os que se arrastam pelo chão, cada um de acordo com a sua espécie. E assim aconteceu. Deus fez os animais, cada um de acordo com a sua espécie, os animais domésticos, os selvagens e os que se arrastam pelo chão. E Deus viu que o que havia feito era bom. Aí ele disse: agora vamos fazer os seres humanos, que serão como nós, que se parecerão conosco. Eles terão poder sobre os peixes, sobre as aves, sobre os animais domésticos e selvagens, e sobre os animais que se arrastam pelo chão. Assim, Deus criou os seres humanos. Ele os criou parecidos com Deus. Ele os criou homem e mulher e os abençoou, dizendo: tenham muitos e muitos filhos, espalhem-se por toda a terra e a dominem. E terão poder sobre os peixes do mar, sobre as aves que voam no ar e sobre os animais que se arrastam no chão. Para vocês se alimentarem, eu lhes dou todas as plantas que produzem sementes e todas as árvores que dão frutos. Mas para todos os animais selvagens, para as aves e para os animais que se arrastam pelo chão, dou capim, verduras como alimento. E assim aconteceu. E Deus viu que tudo o que havia feito era muito bom. A noite passou e veio a manhã. Esse foi o sexto dia. Assim terminou a criação do céu e da terra, e de tudo o que há neles. No sétimo dia, Deus acabou de fazer todas as coisas e descansou de todo o trabalho que havia feito. Então, abençoou o sétimo dia e o separou como um dia sagrado, pois nesse dia ele acabou de fazer todas as coisas e descansou. E foi assim que o céu e a terra foram criados. Glória a Deus e aleluia. Toma um pouquinho de água. Que maravilha, né, gente? Que bênção que é a palavra do Senhor. A gente se encanta, né, pelas histórias verdadeiras, né, que aconteceram e vão acontecer, estão aqui na palavra de Deus. Eu não sei você que acabou de ouvir essa mensagem, o que mais te chamou a atenção. Para mim aqui, o que mais me chamou a atenção, não sei nem quantas vezes que foram citados aqui, que Deus fez, cada coisa que Deus fazia, ele falava: eu me agrado nisso que eu fiz, né? Que nem fala assim. Aqui, é... deixa eu ver aonde que tá aqui. Deus viu que isso... as coisas que isso, e Deus viu que era bom. A terra produziu todo tipo de vegetais, plantas que dão semente, árvores que dão frutas. E Deus viu que o que havia feito era bom. Né? Nós ouvimos essa frase aqui diversas vezes, várias vezes. Depois você pode contar aí, e eu também vou, ainda não posso falar quantas vezes, mas estão aqui. Que tudo que Deus fez, ele fez e viu que era bom. E aqui nós só ouvimos o começo, né? Que é a criação do universo e da raça humana. Então, eu vou querer estar compartilhando com vocês também, talvez, quem sabe, no próximo vídeo, a sequência, né? Que aqui finaliza assim. Finaliza assim, que... e assim aconteceu, e Deus viu que tudo que havia feito era muito bom. A noite passou e veio a manhã. Esse foi o sexto dia. Assim terminou a criação do céu e da terra, né, de todo o universo. Aí no capítulo 2 de Gênesis já vem, né, Deus vai fazer o homem, depois, né, vai ver que o homem lá no, no,
no Jardim do Éden, lá, né, no paraíso, né? Deus viu que ele precisava de uma mulher, então Deus fez Adão ter um sono profundo, tirou dele uma costela e assim ele fez a companheira dele. E pediu para que eles enchessem esse mundo, né, para que produzisse, né? E que assim é o que aconteceu. Então eu não vou muito me aprofundar, porque é no próximo vídeo que eu vou estar compartilhando com vocês Gênesis 2. E o primeiro aqui já foi maravilhoso, intenso, né? A grandeza de um Deus que fez tudo, tudo que está nesse mundo aí registrado aqui, né? Acho que mais ou menos, não sei o certo, uns 3 mil anos está escrito de tudo o que aconteceu e é verdade. Ele é o único Deus verdadeiro e poderoso que fez e faz, e tudo que ele fez, está fazendo e vai fazer, está tudo registrado aqui. Então, que nós venhamos ser cada dia mais atraídos, né? Por esse Deus maravilhoso, esse Deus que pode todas as coisas, soberano sobre todas as coisas, onisciente, onipotente, onipresente, tem todo o poder nos céus, na terra e nos mares. Para ele todas as coisas são possíveis. Que nós venhamos a ser gratos a esse Deus, né? Pelo ser maravilhoso que ele é, por tudo que ele já fez, por tudo que está fazendo e por tudo que ele continuará fazendo nas nossas vidas, né? Reconhecendo que nós estamos totalmente dependentes dele para tudo. Então, mais uma vez, eu me despeço de vocês aí com um beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau!